Quando criança, quem nunca parou para observar as estrelas à noite e tentava encontrar qual delas era mais brilhante? Somente em nossa Via Láctea existem mais de 200 bilhões de estrelas, das quais aproximadamente 9 mil são possíveis de serem observadas a olho nu. Mas você já não quis saber de fato quais são realmente as estrelas mais brilhantes? E no vídeo de hoje, vamos tentar responder essa pergunta e conhecer as estrelas mais brilhantes observadas da Terra. Meu nome é Anderson, e se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixe seu like no vídeo e se inscreva no canal. Para se determinar o brilho de uma estrela, a astronomia faz uso de uma escala de magnitude. Existem dois tipos: a magnitude aparente, que é a medida visual do brilho de uma estrela ou objeto astronômico quando observado da Terra, e a magnitude absoluta, que é uma medida de luminosidade de objeto celeste em uma escala de distância de 10 parsecs. Nossa lista vai seguir o parâmetro de magnitude aparente, já que é a observação das estrelas dentro do espectro de luz visível ao olho humano. Dessa forma, as 10 estrelas mais brilhantes observadas da Terra são: décimo lugar, Betelgeuse. Localizada na constelação de Órion, Betelgeuse é uma estrela variável classificada como supergigante vermelha, tendo uma massa entre 15 e 20 vezes a do nosso Sol. Seu brilho possui uma magnitude aparente de 0,50, estando ela a aproximadamente 550 anos-luz de distância do Sol. Entre os anos de 2019 e 2020, a Betelgeuse passou por um período de diminuição de seu brilho, sendo isso causado, segundo alguns pesquisadores, por uma nuvem de poeira cósmica em seu campo de visão, vindo posteriormente ela a recuperar seu brilho de forma gradual. Nono lugar, Achernar. Localizada na constelação de Eridano, Achernar é uma estrela binária azul, composta por Alfa Eridani A e Alfa Eridani B, tendo uma massa de 6,7 vezes a do nosso Sol. Seu brilho possui uma magnitude aparente de 0,45, estando ela a aproximadamente 139 anos-luz de distância do Sol. Achernar é uma estrela com uma velocidade de rotação muito rápida, o que a faz ter um aspecto achatado em seus polos. Seu nome é derivado da palavra árabe Akir An-Nahar, que significa o fim do rio, fazendo assim referência ao nome de sua constelação. Oitavo lugar, Procyon. Localizada na constelação de Cão Menor, Procyon é uma estrela binária de tom branco, sendo composta por Procyon A e Procyon B, tendo uma massa de 1,49 vezes a do nosso Sol. Seu brilho possui uma magnitude aparente de 0,34, estando ela a aproximadamente 11,46 anos-luz de distância do Sol. A palavra Procyon vem do grego antigo Procyon, que significa antes do cachorro, uma vez que ela precede a estrela Sirius, conhecida como a estrela do cachorro. Sétimo lugar, Rigel. Localizada na constelação de Órion, Rigel é uma estrela supergigante azul variável, composta por três estrelas, Rigel A, Rigel B e Rigel C, tendo uma massa de 21 vezes a do nosso Sol. Seu brilho possui uma magnitude aparente de 0,12, estando a aproximadamente 860 anos-luz de distância do Sol. Ela é a estrela mais distante entre todas as citadas nessa lista. Devido sua imensa massa, Rigel terá provavelmente um tempo de vida mais curto em comparação a outras estrelas, vindo ela a se tornar uma supernova e posteriormente um buraco negro. Sexto lugar, Capella. Localizada na constelação de Auriga, Capella é uma estrela gigante amarela, sendo na verdade um sistema estelar quádruplo. Ela possui dois pares binários,
compostos pelas estrelas Capela AA, Capela AB, Capela H e Capela L, tendo uma massa entre 2 e 9 vezes a do nosso Sol. Seu brilho possui uma magnitude aparente de 0,08, estando ela a aproximadamente 43 anos-luz de distância do Sol. Na mitologia grega, a estrela Capela representava a cabra Amalteia, que teria sido responsável por amamentar Zeus quando era criança. Quinto lugar, Vega. Localizada na constelação de Lira, Vega é uma estrela de tom branco azulado, com uma massa de 2,5 vezes a do nosso Sol. Seu brilho possui uma magnitude aparente de 0,03, estando ela a aproximadamente 25 anos-luz de distância do Sol. Devido a um fenômeno chamado precessão dos equinócios, em aproximadamente 12 mil anos, a estrela Vega se tornará a nova estrela polar, tomando o posto da atual estrela Polaris. Quarto lugar, Arcturus. Localizada na constelação de Boieiro, Arcturus é uma estrela gigante alaranjada, com uma massa semelhante à do Sol, tendo, porém, um diâmetro 25 vezes maior que ele. Seu brilho possui uma magnitude aparente de menos 0,05, estando ela a aproximadamente 37 anos-luz de distância do Sol. Na mitologia romana, o ateniense Icário teria sido transformado pelos deuses na estrela Arcturus, após ter sido morto por pastores. Terceiro lugar, Alfa Centauri. Localizada na constelação de Centauro, Alfa Centauri é um sistema estelar composto por 3 estrelas unidas gravitacionalmente, o par Alfa Centauri A e Alfa Centauri B, sendo 2 estrelas brilhantes e próximas no céu, e uma anã vermelha pequena, mais afastada, conhecida como Próxima Centauri. Com uma massa semelhante à do nosso Sol e possuindo um brilho de magnitude aparente de menos 0,27, Alfa Centauri é o sistema estelar mais próximo do sistema solar, estando ela a aproximadamente 4,4 anos-luz de distância do Sol. Estima-se que, depois de conhecer o sistema solar, os cientistas estejam visando começar expedições para Alfa Centauri, por ela ser o sistema mais próximo de nós, esperando assim talvez encontrar por lá locais habitáveis como a Terra. Segundo lugar, Canopus. Localizada na constelação de Carina, Canopus é uma estrela supergigante branca amarelada com uma massa entre 8 e 10 vezes a do nosso Sol, possuindo um brilho de magnitude aparente de menos 0,74 e uma luminosidade maior que 10 mil vezes a do Sol, ela alcança o posto de segunda estrela mais brilhante do céu noturno, mesmo estando a aproximadamente 310 anos-luz de distância do Sol. A estrela Canopus já é citada por povos antigos e mitologias de várias regiões da Terra, sendo ela também muito importante para a navegação, pois serve para indicar a posição do Polo Sul. E em primeiro lugar temos Sirius. E localizada na constelação de Cão Maior, temos a estrela mais brilhante vista da Terra, Sirius, também conhecida como Alpha Canis Majoris, sendo ela uma estrela branca binária composta por Sirius A e Sirius B. O que faz dela a estrela mais brilhante é a sua magnitude aparente de menos 1,46, associada à sua relativa proximidade com nosso sistema solar, de aproximadamente 8,6 anos-luz de distância do Sol. Sirius é visível no mundo todo por boa parte dos observadores, sendo mais facilmente no hemisfério norte durante o inverno e no hemisfério sul
nos meses de verão. Em termos de brilho, ela perde apenas para o Sol, a Lua, alguns planetas do Sistema Solar e para a Estação Espacial Internacional. O nome dado a essa estrela vem do latim Sirius, que significa brilhante. Essa estrela sempre foi muito importante para a navegação e para diversas culturas antigas. No mito grego, é contado que cães de caça do caçador Orion teriam ascendido aos céus pelas mãos de Zeus, tomando assim a forma da estrela Sirius. E aí? Gostaram de conhecer essa lista com as estrelas mais brilhantes do céu noturno? Deixem aí nos comentários qual delas é a sua favorita. Se vocês curtem esse tipo de assunto, aproveitem e assistam mais em nossa playlist de curiosidades sobre universo, estrelas e planetas. E este foi o vídeo de hoje, esperamos que tenham gostado e até a próxima!